Você viu isso, mano? Pois é. Passou um furacão no meu quarto. Onde eu gravo vídeo. O que, que será que aconteceu, mano? Bom, mano, beleza? Como é que você tá? Eu espero que você esteja muito bem. Graças a Deus, eu tô bem. Mesmo tendo essa bagunça aqui. Mas isso é um bom motivo e eu já vou te mostrar o porquê desse motivo e porquê dessa bagunça. Antes de tudo, mano, eu quero pedir com humildade que você compartilhe esse vídeo para o canal crescer, que está crescendo cada vez mais. Graças a Deus, está indo muito bem. A ajuda do Instagram tá muito top e você tá 10, velho, me ajudando. Muito obrigado você que tá vindo do Instagram e se inscrevendo, deixando like, comentando. Isso ajuda muito, eu fico muito feliz por isso, de verdade. Pode parecer que não, mas assim, eu fico, tá? Mano, então é o seguinte, agora eu vou te explicar um pouquinho do que tá acontecendo aqui pra você falar, putz, foi realmente um furacão que passou? Não, não foi um furacão que passou aqui e tal. Vai, quase um furacão passou aqui. Mas calma, agora vai, agora eu vou parar de suspense e eu vou chegar no momento que eu queria chegar. Mano, há muito tempo eu tenho um plano aqui no canal. Eu vou deixar um vídeo aqui no card, tá bom? Que vai passar aqui em cima. Esse vídeo é que é um plano que eu já tinha já de muito tempo. Mas eu tava meio desanimado de fazer esse procedimento aqui, tá ligado? E aí, de repente, me deu uma luz. Uma pessoa apareceu pra me ajudar. Mas quem será essa pessoa? Você vai conhecer ela depois. Não hoje, porque já foi embora. A câmera tava descarregada, então eu não consegui fazer o vídeo. Mas você vai conhecer. Beleza? Agora vamos lá. Eu vou te mostrar o que eu tô planejando. Bom, desculpa que a luz, a parada toda, que tudo tá essa embaçação, mas a questão aqui é o seguinte, aqui era um banheiro, manos. Aqui era um banheiro, supostamente ali, supostamente não. Vamos lá, vamos falar pelo certo. Ali onde eu gravo, onde eu faço alguns vídeos de react, é o quarto do Enzo, meu neném. Mas ele não passa o tempo com a gente, ele não passa o tempo nesse quarto, ele passa o tempo com a gente, no nosso quarto. Então eu resolvi tirar meu setup do quarto dele e passar pro banheiro, porque esse banheiro exatamente a gente não usa. Então resolvi fazer um setup no meu banheiro, mano. É, ele não é muito espaçoso, tá vendo? Ó, tem aqui, ó, é mais espaço de 1,20 mais ou menos, 1,26. E o que tá acontecendo? Aquela minha mesa do setup eu vou passar pra cá, mas se você reparar aqui, manos, ó, essa parede aqui, ela tem um ângulo de, ó, quer ver? Vamos olhar pelo teto. Eu tô reto. Aqui, ó, você tá vendo? Eu tô reto. Você consegue ver a inclinação que essa parede tem pelo teto, ó. Tá vendo o teto ali, ó? Que ele tá, ó. Tá vendo a espuma? Vamos lá. Segue a espuma. Reta, quadradinha. Aí ela vem aqui, ó, e faz um... Eu tive que cortar ela praticamente na metade e descer pra cá pra acertar ela na parede. Isso não é diferente. Até o chão ali é isso. Essa minha mesa desse tamanho aqui, ó, que você tá vendo, eu vou ter que cortar ela, tá ligado? Cortar. Cortar, maquita, soltar, desparafusar essa mesa de 1 metro, que ela tem, acho que é aqui assim, 60, e aqui assim é um L, tá vendo? Ela é um L, beleza? Então vamos lá, aqui ó, ela tem 1,20 e, desculpa, a mesa tem 1,26, lá tem 1,30 mais ou menos, e aqui ela tem 1 metro, se eu não me engano, 60 centímetros. Então vamos lá, isso daqui a gente vai usar lá. Isso é o plano, a gente vai ter que serrar ela, a gente vai ter que cortar essa mesa aqui, é, mais ou menos naquele ângulo ali, ó, para encaixar naquele fundo, essa parte vai encostar lá no fundo, esse lado aqui da frente da mesa onde você tá vendo aqui, deixa eu tirar essa cadeira daqui, essa parte da mesa onde você tá vendo aqui, ó, ela vai vir com apenas 35 centímetros, meu brother, 35 centímetros, ó, 35 centímetros. A mesa vai ter que ser isso que você tá vendo. Cortada. Esse tecão, velho, olha, ele é o dobro, mano. A gente vai ter que cortar pra usar isso daqui, velho. Só esse filetinho de mesa.
Porque senão o papai aqui não vai conseguir sair do banheiro, tá ligado? Na hora que colocar esse tecão todo ali, mano, não dá nem pra encaixar a cadeira no bagulho. Isso é pra você ter uma ideia, que vai ficar apertado. Mas eu vou fazer um bagulho aconchegante. A questão é, mano, aqui a questão é que eu tenho que tirar tudo, desmontar. Ó, vamos lá. Já tirei espuma da parede. Os monitores eu vou tirar ainda. Cara, o meu computador tá preso, parafusado na parede. Você não tem ideia, cara. Os monitores também. Não é só encaixado ali, não. Ele tá, mano, parafusado. Ele vai dar um trabalho pra tirar, velho. Muito trabalho. Justo hoje que eu atualizei o meu Stream Deck pra fazer as paradinhas aqui da gravação, ó. Tá vendo? E agora eu vou ter que dar uma pausada aí pra fazer a mudança no setup. Vamos lá, já tá bom, né, mano? Eu acho que eu já falei alguma coisa por hoje. E aguarda aí, mano. Eu espero que você goste dessa saga. Eu quero fazer uma parada muito monstra. Se, de repente, você tiver uma ideia do que fazer... Claro, eu tô fazendo isso porque eu quero trazer react aqui no canal, fazer uns react monstro. Então, mano, já vai matutando ideia, tá ligado? Já vai já vê o que você quer que eu faça aqui, que eu trago, que eu vou fazer, eu vou trazer. Mas assim que... esse setup estiver pronto, mano, que eu quero fazer ele, tá ligado? Eu quero colocar meu plano em prática, porque isso já era de tempos já que eu queria fazer, não é de agora, tipo, ah, mano, você acabou de decidir, não, cara, não, sinceramente, não faz muito tempo. Eu acho que se você reparar no vídeo que eu falei que eu ia deixar no card, você vai ver o tanto de tempo que eu tô matutando em fazer, e não fazia, velho. Então, eu quero, agora eu vou pôr a mão na massa, vou fazer... vou deixar meu setup da hora, vou fazer, se Deus quiser, se vocês permitir, fazer algumas livezinhas aí pra nós trocar ideia, se de repente até uma gameplay, até, sei lá, velho, não sei, mas eu quero, tá ligado? Eu quero fazer. Tô ansioso? Tô, mano, porque vai ser uma nova fase, eu vou fazer um bagulho monstro, quero fazer porque o bagulho tá crescendo e eu quero que isso melhore, tá ligado? Porque você merece qualidade, é o que eu procuro. E nós dois juntos vai ser 1000 graus, tá ligado? Então, mano, aguarda, beleza? Até daqui a pouco aí que eu vou... vai passar assim uma semana e você vai falar... nossa, meu Deus, que incrível! Já é outro dia! Então, peraí, mano. Bom, família, então é isso. Como é que tá ficando aqui o setup? Ainda não terminei, ainda falta ainda muita coisa. Tem que ligar os cabos, tem que ligar o monitor, tem que conectar a internet via cabo, porque o modem é no outro quarto aqui do lado. Mas enfim, eu vou ter que passar o cabo por cima, tá ligado? Pra colocar aqui. Essa parte da parede ainda tá marcada, porque aqui vai uma espuma acústica, onde tinha, mas como eu pintei as paredes de preto, eu decidi não deixar o branco, eu pintei de preto, então eu vou ter que repassar a espuma acústica aqui para ficar legal. Ainda falta um tequinho de LED aqui em cima. Se você reparar aqui, ó, tá vendo? A LED tá nesse ponto. Pera aí, vou te mostrar melhor, pera aí. A LED tá em todo ponto do quarto, tá? Do quarto novo setup, só que falta essa parte de trás aqui. Depois que eu comprar essa LED, eu vou colocar ela no restante que falta. E também vou colocar em volta da espuma acústica, pra ela dar uma iluminada na espuma ou algo do tipo. Então, eu acho que vai ficar legal depois de eu ligar. Eu ainda tô decidindo o que eu vou trazer, se eu vou trazer jogos, se eu vou trazer uns reacts mais legal. Eu vou me encaixando aqui aos pouquinhos e decidir o que eu vou fazer. Então, por enquanto, é isso que a gente tá fazendo ainda, que eu tô terminando. Vou montar o computador ainda, mas eu ainda não vou encerrar o vídeo por aqui. Eu ainda vou trazer ainda ele pronto pra você. Então, aguarda um pouquinho aí, rapidão.
fazendo um teste aqui. Se eu estivesse fazendo um box, como que ficaria na minha mão? Eu mostrando o aparelho e tal, como é que é. Não sei se ia ficar legal, se ia ficar chato, mas eu tô testando a posição da luz, da lâmpada. Aqui seria um desenho de, sei lá, de repente até um inscreva-se ou um unboxing ou algo do tipo. Eu acho que ia ficar muito legal fazer dessa forma. A mesa tá balançando um pouquinho, mas nada demais. Eu acho que não vai afetar. Então, vamos supor que eu estou com esse controle, eu quero mostrar esse controle. Aqui você vai ter uma ideia do que ele é. Vou testar aqui, eu vou desligar a luz e ver como que ele ficaria com a luz desligada, né? No caso, somente a luz da câmera. Bom, ficaria assim, ficaria bem escuro, não daria para ver muito bem. Mas eu acho que ia ser melhor com a luz acesa. E aí, mano, beleza? Bom, enfim. Eu não vou dizer que eu acabei ainda, que ainda falta algumas coisas para fazer, beleza? Eu vou deixar para terminar depois essa parada, eu vou colocar como atualização mais para frente que eu for fazendo essas manutenções no setup. Claro, eu ainda vou descobrir algumas coisas que vai faltar, aí eu vou trazendo, se você quiser, claro. Então, mano, desde já comenta aí como que você achou que ele ficou. Agora eu vou mostrar para você um pouquinho como está meu setup. Então, mano, eu quero saber sua opinião, se você gostou, se você achou legal, se você... bom, enfim, mano, está nas mãos aí de vocês a votação. Número 1, se gostou. Número 2, se não gostou. Então, aproveita o vídeo e eu já volto para falar com você. Bom, como eu falei, ainda vai ter atualização ainda preciso fazer muita coisa nesse setup, ainda preciso ajeitar algumas paradas, eu vou explicar mais ou menos para você agora o porquê que eu coloquei cada coisa nesse local, beleza? Então, manos, eu vou já explicar para você aqui, beleza? Então, aguarda um pouquinho aí, peraí. Bom, manos, vou começar aqui pelas costas aqui. Essa plaquinha aqui, como você viu no último vídeo, eu ganhei ela de um canal de um amigo. Decidi colocar o tripé aqui, desse lado, junto com as LEDs, a almofadinha aqui, para ficar bonitinho. Essa parte está vazia, e aqui está mirando o meu tripé para essa bancada. O que, que vai rolar aqui nessa bancada, mas? Essa bancada não vai rolar, vai rolar nada mais, nada menos que meus unboxing. Mas como que eu vou fazer um unboxing? Beleza. Tá vendo essa paradinha aqui em cima, que eu li, não liga a cola aqui não, tá? Eu liguei aqui essa paradinha aqui em cima. Ó, o que, que acontece, manos? Isso daqui é uma luz de LED, onde eu deixei ela meio portátil, eu vou abaixar essa luz de LED aqui, mais ou menos, mirando na mesa. Ela vai ficar mais ou menos nessa posição, e aí eu vou, ela tem aqui, ó, tá vendo? Eu ligo ela aqui nesse ponto, tchau! Está pronto aqui a minha área de unboxing. A mesa tá feia, tá? Porque a gente vai fazer uma parada monstra. Eu tenho um amigo que faz desenho e ele vai desenhar na mesa pra mim. Ele faz uns desenhos monstro. Então, tá aqui. Aqui vai ficar a câmera, nesse tripé, mirando ali. Eu vou fazer um unboxing nessa parada, usando a iluminação dessa ring light, entendeu? Então, bora lá, mano, partiu. Coloquei o meu gabinete, mano, aqui na parte de cima, porque eu, além de eu prender ele na parede, por segurança, claro... Eu tô usando ele porque eu achei que ficou muito mais legal nesse canto, ao invés de embaixo da mesa ou aqui mesmo, onde eu consegui usar a área para fazer as nossas unboxings, né? Então é isso. O gabinete vai ficar aqui em cima, mas em cima dele eu coloquei a caixa da placa, claro, óbvio, a caixa da placa ficou em cima ali, porque se eu quiser fazer algum anúncio, eu vou colocar ele em cima aqui, ó, tá uma bagunça, tá, mano? Mas não liga não. Vou colocar aqui, coloco a câmera aqui em cima e gravo lá atrás e eu tenho esse cenário maravilhoso. Lógico, ali tem que ficar apagada, eu vou colocar outra luz aqui, enfim, beleza?
Vamos lá, mano. Mas aqui na frente estão meus dois monitores. Eu liguei... Aqueles dois monitores, eles estavam ligados na parede. Estava conectado, tipo, preso na parede. Lá nessa mesa mesmo, ela era muito grande. Não sei se você vai lembrar. Mas a gente cortou ela e embutiu ela ali no canto, tá ligado? Então, assim... Eu, como a parede é encurvada pra lá, você pode até reparar que, assim, ó, esse lado aqui, ele é menor do que o de cá. O de lá, ele tá bem no fundo, ou seja, a mesa, ela vai lá pro fundo, tá ligado? Então, eu decidi fazer o quê? Pra deixar eles retos, eu peguei, eu já tinha isso daqui, ele segura dois monitores, o suporte, que segura esses dois monitores aqui, deixa eu tentar arrumar a cadeira, peraí. E aí, eles, tá vendo? Ficam presos e fica assim. Eu regulei eles, tudo bonitinho. Tem outra parada também que é bem prática. Se de repente eu quiser mexer atrás deles, eu só puxo e já era. Depois eu arrumo um fio ali, mas enfim. Sim, tá. Por enquanto tá tranquilo. Está aqui meu teclado. Coloquei ele aqui. Coube muito, muito, muito legal com meu mousepad também da Redragon, tá? Que tava nessa mesa. Ele ficava muito pequeno na outra mesa, mas aquele coube muito, muito, muito bom, velho. Show de bola, desculpa. Eu não tava usando muito. Como eu joguei COD, eu resolvi colocar meu controle do Xbox 360 para mim poder jogar. Aqui tá meu microfone, que eu já fazia live desde antes. Tá vendo? Ele fica mais ou menos assim. Isso aí. Esse microfone é muito antigo, mas ele é muito, muito bom, mano. Profissionalzíssimo esse microfone. Vocês nunca viram também essa paradinha. Essa paradinha é meu Stream Deck. Eu uso ele pra, vamos supor aqui, eu quero fazer uma gravação de alguma coisa. Então eu venho aqui, clico nele e tem disponível todas as paradas aqui de facecam, tal, não sei o que. Eu já vou te mostrar mais ou menos o que ele faz, beleza? Mas eu vou mostrar hoje mais é o meu setup mesmo. Aqui em cima, claro, eu coloquei a softbox, porque eu preciso ficar com o rosto iluminado quando eu estiver fazendo o vídeo. Porque se não tiver uma softbox, não vou conseguir fazer nada, cara. Pintei a parede de preto. Porque preto, eu acho que o preto dá mais destaque nas luzes. Porque, ó, tá vendo? Eu coloquei LED nas partes aqui, ó. Essa parte ficou faltando, mas já tô providenciando. Porque, na verdade, eu tô fazendo as atualizações ainda. Essa é uma lâmpada também RGB, elas mudam de cor. Aqui tá vermelho, mas se eu quiser, deixa eu achar aqui, cadê o controle, mano? Tá, beleza, tá cheio o controle. Mas enfim, vamos lá, vamos supor que, sei lá, eu quero, acho que vai, o amarelo. Tá vendo? Já troquei de cor, azul, rosa, mesma coisa nessa daqui, viu? Ficou show aqui. Fora isso, mano, o legal é que até meu gabinete faz isso daqui. Ele também, eu troco de cor. Aqui, ó. Coloquei ele aqui, ó. Ficar piscando azulzinho. Viu? Que massa. Logicamente, essa daqui também é RGB. Pra mim fazer os meus reacts. Coloco o azulzinho. Vai ficar show de bola. Bom, mano, eu acho que por enquanto... tá. Minha placa do laboratório secreto. Por favor, não entre, claro. Aqui em cima está a minha Logitech, essa daqui é uma Brio 4K, essa é uma câmera 4K da Logitech, que ela faz esses vídeos massa, provavelmente você viu no meu especial ela funcionando, e vai ser mais ou menos assim. E essa daqui vai ser nossa área de trabalho, família, tá vendo? Você vai me ver pequenininho, quando eu clicar aqui no Steam Deck, uma outra tela, uma outra cena, ela vai mudar, tá vendo? Você tá vendo? Ali a gente, ó, você aqui comigo, ó. E aí, mano, beleza? Ó, você aqui comigo, tá vendo que da hora? Tá ali comigo, ó. E aí, joia, rapaziada? E joia, rapaziada? Joia. Bom, manos, mas enfim, eu fiz esse vídeo aqui, esse setup, porque eu gosto muito. E você viu aí no meu especial que não era uma realidade, mas é um sonho que se torna uma realidade. Então, manos, eu adorei ter feito esse vídeo, eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o like, compartilha com alguém para conhecer o canal, porque a gente quer crescer esse canal para os 3 mil inscritos. O que, que você acha? Ia ser show, não ia? Então, mano, conto muito com você, com a ajuda. Se você puder compartilhar com um amigo seu, sei lá, com quem você quiser, com um familiar, eu agradeço de verdade. Tamo junto, mano. Então, até a atualização próxima aí do canal. Tamo junto, provavelmente vai ser da mesa que eu vou fazer a pintura dela. E eu também vou trazer aí pra você ver como ela tá ficando. Valeu, família. Valeu, amigos. Valeu aí, família. Valeu, amizade. Tamo junto.
e tchau.